Salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Diego. Tá começando aqui mais um vídeo no canal DCA Fishing. E hoje a pescaria tá especial demais. A gente veio aqui com toda a família: Bernardão, Grace, Luca. Não toda a família, tá faltando mais duas moças ainda pra poder vir. O Luca tá mostrando o abacaxi dele aqui pra vocês, que ele pegou ali no meio do mato. Gente, dá uma olhada só como é que tá a represa. Baixa demais, baixou muito. Olha, baixou muito a represa. Mas tá bonita, viu? O local do acampamento que a gente escolheu foi esse aqui. Vamos montar uma lona, esticar uma rede ali também, bem abrigado, embaixo da árvore. Local limpo. E é isso aí. Vou montar um acampamento aqui. Daqui a pouco eu mostro pra vocês como é que ficou. Comenta aí, o que vocês acharam? Bora montar aqui as varinhas. Aí galera, estamos na beira do rio. Os meninos já estão aqui brincando dos arremessos. Solzão de meio-dia, vim cá só para matar a vontade deles. Mas daqui a pouco não vão voltar lá pro acampamento. Saindo peixe aqui, eu vou mostrar para vocês. Núcio também foi longeão, hein, Luca? Essa aqui vai ser boa, ó. Perdi o peixe. Como? Perdi. Ele ia beliscar o negócio e fui lá e fiz. Oi! Ai galera, eu vou ter que acudir a Dona Maria aqui. Tem 3 cavalos ali perto do acampamento. Já tá de lá gritando. Oh! Hop!
dando umas balançadinhas na ponta da vara. Isso, vai. Faz um arremesso de novo e vem puxando a isca. Isso. Agora vem puxando a isca. Eita, como é que eu tô aprendendo a pescar de volta? Aí pessoal, fiz um almoço aqui agora. O sol tava muito quente. A gente vai voltar a bater a isca aí de tarde. Agora almoçar. Todo mundo comendo. Bora. Seguinte, rapaziada. Já é tarde agora. Deve ser umas 4h30. Poxa, ter batido um rango ali, descansei um bocado. Bater as iscas de novo aqui. Bater as isquinhas pra ver se dá alguma ação. Aí, Luca, ó, peguei um, ó. Peguei um tucunaré. Nu, um amarelão. Nossa, mãe. Nu, Luca. Que bitelo. Nu, que amarelão, filho. Ah, queria pescar. Esse daqui é um. Nu, que bitelo. Essa. Ele é macho. É. Deixa eu Nu. pegar. Pega ele aqui embaixo. Aqui embaixo, aqui. Eu vou ficar aqui em cima. Depois Pera aí. Deixa Deixa eu filmar você com ele. Aí, ó. Peixão. O que nós vamos fazer com esse aí? comer. Vamos comer ele? Junto Vamos fritar? Junto. Esse aí é doido, tá? Galudão, ó. Ó. Aqui. Cucuruto dele. Ai, Eu gosto de pegar os peixes assim, ó. Pegar Que no doido, peixe cara. assim. Quer pegar ele? hã? Eu não. Vou levar pra minha mãe, viu, pai? Lá Tá. pra cima. Aí, pessoal, ó, peguei na Savage. Tava desanimado, galera. Desanimado de tudo. Agora vamos ver se sai mais, ó. Vamos ver se sai mais algum aqui. Que da hora, velho. Agora são 5h20, 5h30. Aproveitar um pouco aqui do famoso lusco-fusco para ver se bate algum peixe. Galera,
viram o ataque aqui, velho. Vamos ver se volta. Aí, pessoal, ó. Que da hora, velho. Cara, que bonitinho, olha. Que bonitinho. Ó, amarelinho bonito. Pula, brotinho. Pula, brotinho. Vem cá que eu não quero sujar o sapato de terra agora, não. O bicho tá quentinho, quentinho. Ó, esse bicho tá batendo a doidada. Olha, pessoal. Olha que bicho bonito. Ó, dá vida a ele. Mas quero tirar um pra fazer um frito pro meu menino que tem me pedido. Então deixa ele sair. Saiu bonito. Você tá doido? Bora pra mais. Vocês viram aí, pessoal, presepada. Vou atravessar de um lado pro outro aqui. Agarrei. Quase perdi minha papete. Afundou com mais de 1 metro na lama. Agora eu tô aqui. Não sei como, deu uma cabeleira. Com a mão toda suja de barro. Mas é isso aí. Vamos seguir com a pescaria. É só gente, deixar ó. aqui assim perto, ó, só próximo. Acampamento Nutella tem disso também, ó. Assando marshmallow. Acampamentozinho tá aqui, cheio de roupa pendurada. Nós estamos assando aqui. Vamos ver se vai prestar isso. Agora vamos provar, né? Pra ver como é que tá ficando isso aqui. Bom, viu? Aprovado. Ah, pegou fogo. Preciso de mais um graveto, vai Valeu, cair. galera. Valeu. Vai cair o quê, Lucas? Negócio.